Vamos fazer uma garrafa oratório utilizando materiais reciclados. Começa aplicando a tinta branca e depois a tinta spray dourado. Faça o acabamento interno da latinha com feltro e cola de silicone. Faça também no fundo da garrafa. Agora, com uma trança de fio de malha, vou colar utilizando a cola quente. No passo seguinte, vou fazer aí essas pecinhas com tinta renda para colar. E agora, faço flores com sacola de pão. Pode utilizar outro papel também, o que você tiver em casa. E a garrafa já está quase pronta para você utilizar, vender ou presentear.